Pião fica velho e fica ruim pra pular a cerca e vaza por baixo, rapaz. Tá parecendo aqueles leitãozinhos magrelos. Travessa por baixo, rapaz. Cinco fios de arame e vaza por baixo. Não tem base, não tem o que segura, não. Bom dia, Artem. Bom dia. Ó, hoje você resolveu dar uma pescadinha? Hoje eu resolvi, sabe? É? Tá acabando o frio, né? Acabando o frio? Acabando o frio. Ei, Artem. É isso aí, galera. Nós vamos fazer uma pescaria de lambari hoje no Rio Cabo Verde de novo. Primeira coisa que nós temos que fazer é arrumar a isca. E chegou a temporada da isca boa, que é a aleluia de cupim. Ah, mas precisa ter um muco para quebrar, parece concreto. Quer ver só a coisa bonita? Vamos ver se esse Artemo tá forte. Ah, tá achando um enxadão meio ruim. Vamos ver se comeu o batam mocotó. Esse enxadão tá meio ruim. Quero ver se quebrar ele. Uhul! Rapaz, saiu até faísca. Artemo, te dou a maior força, tá? Maior apoio moral pra você. Vamos ver se tem cupim. Se tem aleluia. E aí, Roberto? Tá aí o homem que entende. Entende cupim. Entende cupim, Artemo? Aí eu não tô com nada, só. Você não tá com nada? Tô com nada. Aí, ó. Você tá louco, hein? E a ventaninha? Aí, tá ventando, vai atrapalhar pra pescar. Fogo, assim. Aí, olha lá, ó. Isso aí é o capotinho. Isso aqui de pegar tilapa, lambari, piau. É isso aí, isso aí. Ó, alma de gato. Passarinho bonito. Tem muito. Ó. Ó, o povo vem que vem moendo. Uhul! Ó pessoal, nós estamos chegando quase no ponto de pesca. Ó, o carro tá lá naquele eucalipto lá em cima, ó. Tá embaixo desse eucalipto aqui, ó. Dois quilômetros de descida, mata abaixo. Dois, pessoal, depois de andar aí uns meia hora, 40 minutos, chegamos no ponto de pesca. Vamos pescar pra valer. Não é, Artem? Não é, Artem? Arranca o bicho aí, vá. Aí, ó, vem cá, bicho. Olha lá, ó. Artem já orelhou um pratão lá já, ó, desgramado, ó. Uhum. Deixa eu ver, Artem. Nossa, que bonito, ó. Eu nem marrei me atrai ainda. O Artem já tirou o primeiro. Sapateira não morde. É, vai, roda mais um, Artem. Bitelo mesmo, Artem? Bitelo mesmo? Você passa o anzol no queijo dele, ele pula pra cima, ele é aquele zaradão lá do. Não! Tá lá o cesto. Cadê o bicho? Tá zarado ali, ó. Tá tomando linha. Tomando linha. Levou uns 10 metros de linha pra baixo aí. Sim, bonzinho, mas mentirosinho. Ai, que beleza, não parei. Nossa. Eu tava lá dentro da coisa lá, brigando, cara. Se engastar, ia dar um soco. Skin de capotinho de cupim. Olha lá, pratinho, gruda aí. Ô, prego no bicho. Olha o primeiro pratinho. O macaco lá em cima. Bruno. Foi chique. Bruno aí. Tá pescando na árvore? Ah, menino! Olha o Artem tirando a barriga. Obrigado!
caramba, tá? Olha o vento. Tá bom, urubu, olha lá, urubu. Ô, rapaz, ótimo. Vem aqui, menino. Ventania. Ó, vai carregar nós. Vai carregar nós, ó. Lambrizão. Só bicho sacudido. Ó, trancada. Bicho brabo. Ó, também o tamanho da criança. Cada lambrizão sacudido. Olha pra lá, Artem. Estou soltando meu peixe tudo aqui, Carlinhos. Ó, cavalão. Olha que bitelo. Que bitelão. Quando o Carlinhos olha pra cá, eu pego, ó. Agora, quando ele olha pra cá, ele tá pescando ali, ó. O peixe escapa tudo. Olha o Rodrigo pegando lá. Só que eu dou uma olhadinha lá, o peixe vai embora. É o Carlinho, olha no peixe, o peixe escapa. O Rodrigo já perdeu uns três lá já. Eu olho lá e perde o peixe. Trocar esse material aqui. Olha lá, olha. Esse eu não olhei, por isso que ele não foi embora. Bambu do jeito que é bom. Nossa, lambrizão. Bitelo. Bitelão. Peguei um peixinho. Peguei dois peixinhos. Ó, torta bambu do jeito que eu gosto. Bitelão. Olha aqui que bitelo, ó. É um atrás do outro. Ó. Escliluinho no anzol, ó. Joga lá e tá rápido, quer ver? Torta bambu. Ó, peguei um subaco aqui, ué. Nossa. Aqui. Ó, o jeito que pega o bicho. Nossa, mas não tem base. Esbarrando, esbarrando aí, ó. Esbarrando o lambari. Rabichinho. Descansa aí, isso aí, rabichinho. Não. Ó, o negócio é isso, cara. Liluinha, liluinha, liluinha. Sair daqui, isso. Oh, deitou. Só bicho bonito. Só bicho graúdo. Ó. Oh.
cancela, ó. Passamos no bar de partemos e o outro racou ali. Pegou sozinho, sozinho, Roberto? Ó, que bitelo. Ah, sozinho não, fisguei ele, velho. Ó, fisguei o bruto. O buto, buto. Butão. Fugiu. Ó, o tamanho da pregada, ó. Você viu que mugangado que eu dei nele? Olha o tamanho da criança, Artemio. Olha aqui. Ah, menino. Aí, ó. Tigudum, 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 tigudum. Aí. Passa. Nem coelho, nem galinha. Tão sacudido, Artemio, ó, Artemio, ó, só prato sacudido, viu? Ó, torta bambu. Aí vamos ver a cara do bicho. Só tem um lugar que pega ali, ó. Olha que beleza. Tô cansando ele, primeiro. Cansando ele, ah, você tá fazendo graça, Artemio. Mostra aqui pra nós ver o tamanho do bicho. É grande, é? Olha que lambrezão. Pega mais perto, dá um zó aqui. E põe mais perto da câmera aqui. Olha que bonito. Um bode grande mesmo. Vamos embora. Tchê, Artemio. Olha como é mais chique. Ô, Lamborizote. Arraca aí que você dorme. Só prata bonita. O pica-pau cortando lenha aí. Tá? O pica-pau corta. Oh, Artemio, beliscou lá, tá no prego. Ô, oh, ferro, ferro, velho. Olha, pessoal. Olha aqui que pegou lá, mano. Que lambari. Ah. Ué? Ué? O Bruninho tá tomando a pé do zambari ali. Que foi isso, Artemio? Hã? Que foi isso? Vai. Viu? Viu uma jata. Tinha alguma coisa segurando. Pegou, foi o lambari, ué. Tinha alguma coisa segurando o lambari dele, não saía, sabe? Olha! Tem que? Sinal, hein? Olha lá, ó. Falei, ó. Quer ver? Falei, tinha um negócio segurando. Será que não era peixe grande, não? É tabarana, cortou o lambari daqui, deixa eu ver. Ué, a vara. Ele pegou lá, não saiu. Aí, ó, a tabarana pegou o lambari do Bruno aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Bruno. Nossa, aqui os tais que deu aqui, ó. Vou mostrar ali, pessoal. Tava segurando ele. Tá? Ué, a tabarana tava com o anzol do Bruno, bagaçou tudo. Bruninho pegou o lambari lá. Tabarana grudou nele aqui. O que que é a feia do lambari, ó? Ó, não ia sair, não. Pegou na ponta do rabo aqui, ou é traíra ou é tabarana aqui, ó. Já soltava ele. Desgramou. Aí, Rodrigo, ó. Lá foi um jogo dessa tabarana. Tá bom, tabarana. Hã? O peixinho tá fazendo você de bobo aí, Bruninho. Oh, agora você tirou. Acertou o queixo dele. Deixa eu pescar aqui com você aqui agora, você vai ver. Ó, bitelão.
Foi só o tio sentar aqui? Ué, não é possível. Foi só o tio sentar aqui, mostra o pessoal lá. Ó. Ó, Artem. Foi eu sentar perto do molequinho aqui e soltou a franga, viu? Vamos pra saideira, vamos pra saideira. Não precisa mais nada atrás dele, né não, Bruninho? Deu com você? Ué, já tá garantido. Então, chega. Vambora. Ah, saideira do Bruninho. Ô, Bruninho. Mostra o pessoal lá. Tá louco, Bruninho? Achei que você não ia pegar a saideira pra ir embora aí. Tá louco, hein? Ó. Bruninho, tô achando que eu peguei esse lambari, viu? Ei, joga dentro d'água, fonte de bico, ó. Galera, vamos embora. 4 horas da tarde. Tem uma caminhada longa para fazer daqui até onde está o carro para nós ir embora. Saiu lambari demais. Uma pescaria incrível. Pescar lambari com essa isca, com a potinha de cupim, é muito fácil. Pega demais. Essa isca é pegadeira mesmo. Em breve a gente volta para fazer outra pescaria aqui. Bruninho, fala tchau para galera. Tchau, galera. Até a próxima. Saiu muito lambari, né? Nossa senhora. Então tá. Vamos embora. Artemio, Rodrigo, fala tchau pra galera. Falou, galera. Até a próxima. Assim que possível, gente, volta, né, Artemio? Quando o lambari você pegou, Artemio? Peguei um punhado bom. Punhado bom. Então é isso aí, galera. Os caras de lambari é bom demais. Com essa isca é muito fácil. Até o próximo vídeo. Vamos, meu Deus.